Tudo bem com vocês? Tá começando mais um vídeo aqui no meu canal. E hoje, pessoal, vai ser um vídeo de produção aqui maravilhoso que eu vim gravar para vocês. Eu acabei de tomar aqui meu banho. Meu cabelo tá até um pouco molhado ainda aqui, né? Já terminei uma produção hoje que eu já gravei vídeo aí no meu canal. Também gravei vídeo aula, que eu tenho certeza também que vocês já viram para quem me acompanha, né? E agora vou começar aqui uma nova produção. Agora deve ser umas 9 horas da noite que eu vou dar início aí é, a... <laughs> que eu vou dar início a essa produção. Me desculpem aí pela gagueira, tá? Às vezes escapa um pouco de gaguejado aí, tá bom? E, e hoje, pessoal, eu vou fazer uma produção muito linda aqui com vocês e vou mostrar tudo, tá? E na produção de hoje, pessoal, eu vou estar tá utilizando esse amarelo aqui. Ele é o amarelo ouro lá do Barbante Pires, um tom maravilhoso. Vou tentar mostrar mais de perto aí para vocês. Ele tem um amarelo super lindo. Eu tenho certeza aí que vocês vão gostar muito. Eu gosto muito desse tom aqui. Esse amarelo é um dos meus preferidos que tem lá na fábrica do Barbante Pires. Se você quiser estar tá adquirindo o seu barbante também, vou deixar o contato aqui, ó na tela também e na descrição do vídeo, se você quiser estar tá adquirindo os barbantes lá da fábrica do Barbante Piri, tá, pessoal? É barbante direto da fábrica, então é bem mais em conta para você estar tá adquirindo o seu barbante, tá? Hoje eu vou utilizar esta cor aqui que é o amarelo ouro, vou estar tá abrindo ele. E esse jogo de banheiro, pessoal, ele é bem bacana porque ele vai apenas um quilo de barbante fio liso, tá? E aí tem umas aplicação por cima dele. E aí pessoal, vai do seu gosto. Se você quiser deixar ele liso, né, sem aplicação nenhuma, você pode utilizar também fita de cetim ou você pode usar a aplicação ou tudo junto, né? <laughs> Gente, fica lindo, maravilhoso. A tela que tava um pouco escura aqui, pessoal, mas está mais claro, tá? É que eu coloquei para focar aqui no amarelo. Mas ele é um amarelo bem chamativo que chama bastante atenção. Então nessa produção de hoje vou estar utilizando um quilo nesse jogo de banheiro. E eu fiquei até de gravar vídeo aula para vocês, então vou estar fazendo novamente para mim estar tá? relembrando aí os pontos e eu usar esse jogo como amostra para gravar a vídeo aula que eu tenho para gravar aqui para vocês, tá? O nome desse jogo, pessoal, que eu chamo é jogo de banheiro Isadora, mas eu vou estar modificando ele. Eu até gravei um vídeo pra vocês aqui no meu canal de um tapete que eu fiz. Só que quando eu produzo aqui, ó, no fio 8, que eu vou produzir hoje, muda um pouquinho ali nos pontos, né? Porque o fio 8 ele é diferente do fio 6. Então, eu vou estar tá gravando essa videoaula no fio 8, mas se você quiser fazer no fio 6, também vai dar certo, tá? Então, o vídeo de hoje eu vou estar tá produzindo esse jogo pra ser uma peça piloto pra eu ter aqui pra estar tá olhando e gravando a videoaula pra vocês. A videoaula, pessoal, mais pra frente que vai sair, vai ser da tampa do vaso, o encaixe e o tapete, tá bom? Vai ser três videoaulas. E daí, gente, para fazer a produção, então, de hoje aqui, né? Eu vou utilizar esse amarelo ouro do Barbante Pires. Vou estar tá utilizando também, pessoal, esse fio aqui, ó. Olha só, gente, que maravilhoso. Não sei se tá pegando direito para vocês, mas ele é um fio é, cru, cheio de brilho prata. É com esta cor aqui que eu vou estar tá fazendo a aplicação de hoje, que vai ser super linda, vai ser umas florzinhas aqui Catavento modificada. Eu não sei se tem vídeo aula no meu canal da florzinha, mas se não tiver, pessoal, também vou estar tá gravando mais para frente. Então, se você tem interesse em fazer esse tipo de modelo, fique no vídeo para você ver mais sobre ele, né? Eu tenho certeza que você vai gostar bastante, porque ele é bem lucrativo, tá? E daí as folhinhas eu vou estar tá fazendo nesse daqui, tá bom? Então, pessoal, eu vou estar tá produzindo aqui, né? É, a folhinha. E também aqui junto as florzinhas. E depois vou estar tá produzindo aqui também o jogo de banheiro que eu vou utilizar esse daqui tudinho, tá bom? No, no, no meu ponto, dá pra utilizar, né? Um desse daqui tudinho e dá pra fazer um jogo, né? E daí, se vocês quiserem também fazer, vai ser maravilhoso. Que logo, logo vamos ter aí também a videoaula, tá bom? Eu estou me preparando aqui para soltar algumas videoaulas que eu prometi pra vocês. Porque agora, pessoal, eu tenho a minha ring light que eu tô usando até aqui para gravar vídeos, né? E ela auxilia ali como um tripé pro meu celular. Antes eu não tinha um tripé, então ficava difícil de eu estar tá gravando. Também eu tenho essa mesa aqui que me ajuda. A luz aqui em cima, a gente, tem uma luz aqui em cima de mim, então me ajuda também a tá gravando os vídeos aqui para vocês, tá? Agora, pessoal, vou para produção e bora crochetar e já eu volto aqui mostrando mais da minha produção para vocês, tá bom? Então, bora lá. E eu voltei aqui novamente, pessoal, porque eu já fiz as minhas flores de aplicação. E pra quem tiver dúvida, são seis pétalas, tá bom? E aí ela fica assim. Depois eu coloco uma pérola. Uh... Coloquei aqui umas pérolas aqui dentro dessa tacinha da minha mãe, que era uma tacinha de santa ceia. E eu separei, pessoal, essas pérolas aqui, ó. Não sei se tá dando para vocês ver, porque elas são peroladas e eu quase não tenho dessa pérola aqui. Eu tenho um potinho que tá tudo misturado as pérolas e aí, pessoal, fiquei com medo de não dar, né, a quantidade de pérola, então eu catei e punhei ali dentro e daí eu virei aqui em cima da mesa. <laughs> Mas já catei todas elas e punhei ali dentro, porque são as únicas que eu tenho, né? Então, gente, continuando aqui, né? É, eu fiz aqui as minhas flores, olha só aqui, ó. Eu fiz, pessoal, seis flores aqui durante o tempo que eu tava crochetando aqui. Faz rapidinho aqui essas flores, então eu já fiz todas elas, já tá pronta aqui pra, pra me colar depois. E aqui, pessoal, eu fiz a minha folhinha, já tá pronta, olha só que linda que ela tá e aí aqui eu vou colar a florzinha com a folhinha depois no jogo de banheiro então agora pessoal vou começar aqui a produção do jogo de banheiro e já eu volto com vocês tá bom pessoal já terminei aqui é, as peças do jogo de banheiro e eu vim aqui mostrar para vocês como que ficou não colei ainda a aplicação a aplicação tá aqui ó prontinha do jeito que eu tinha mostrado para vocês né mas eu queria mostrar aqui sem aplicação, porque talvez pode ter alguém que não gosta de aplicação, e aí você não precisa colocar. Se você quiser passar uma fitinha, você pode passar uma fitinha nesses vizinhos aqui, ó, ou até na carreira de ponto alto, tá? E eu fiz esse, esse jogo aqui todo no fio 8, um quilo de fio 8, eu não lembro se eu tinha falado para vocês. Aquele cone, pessoal, era de um quilo, tá bom? É, então é isso gente eu acho que eu não tinha falado para vocês né eu tava gravando eu aparecendo e aí eu esqueço de falar tudo gente <laughs> eu preciso anotar para me lembrar de falar as coisas para vocês não faço tudo errado mas é isso gente eu lembrei aqui de falar para vocês né que foi um quilo F8 mas quando eu gravar vídeo aula quem quiser fazer no fio 6 pode fazer também tá essa vídeo pessoal vai sair nos próximos vídeos aí pra frente, tá? Eu tenho algumas videoaulas ainda para soltar E aí eu vou tá soltando do jogo de banheiro completo pra quem quiser fazer com um quilo de barbante O bom, pessoal, é que para cada quilo que você compra, você sabe que ele vai te render um jogo de banheiro Fora, né, a aplicação, porque daí a aplicação você escolhe aí algum mescladinho que você tem na sua casa E aí você faz, tá bom? Olha só aqui, ó. Aqui, pessoal, eu coloquei, eu vou colocar duas flores para cada, para cada jogo, né? Deixa eu ver isso aqui. Acho que é daqui. Ó, daí eu vou colocar a folhinha assim. Para quem quiser mudar, pessoal, de aplicação, eu vou deixar para vocês a videoaula aí abaixo, né, de alguma algumas florzinhas que vocês podem substituir e colar, tá bom? Então, se vocês quiserem fazer outras, vocês também podem, tá? Aí, gente, ele vai ficar assim, ó. Aí, depois, né, vou catar aqui, ó. Tá faltando as minhas pérolas lindinhas. Deixa eu ver se eu consigo pegar aqui, ó. Aí, a pérola vai ficar aqui no centro. Ó, aí vai ficar assim, ó, depois de colado. Então, aqui só falta só fazer os arremates e colar. E aqui, pessoal, deu pra fazer, né, o jogo completo e o fio sobrou bem pouquinho. Eu fiz seis square, eu não lembro onde que eu pus os square, por isso que eu não trouxe aqui para vocês, tá? Ó, mas ele vai ficar assim depois que eu vou colar aqui com cola quente, tudo certinho. E essa cola aqui, pessoal, eu vou tentar fazer o teste de tirar ela com acetona. Eu ainda não tirei porque eu não tenho acetona aqui em casa. Algumas meninas deram várias ideias para mim de água quente, é água morna, né? Que fala? É, água com vinagre, acetona. E aí, gente, eu vou testar a acetona. Eu testei água quente, ó, não saiu aqui ainda a cola, ainda tá esse brilho aqui. Mas eu vou testar a acetona. Eu não tenho aqui em casa. E aí, se eu tiver com as unhas grandes, né? Eu vou pedir para minha mãe passar a acetona. Porque se eu usar acetona e esfregar aqui, essa minha unha a gente vai sair tudo. <laughs> então, eu vou pedir para minha mãe passar uma acetona aqui quando eu comprar, né? E daí eu vou contando aqui pra vocês, atualizando para ver se saiu a cola. Que é parecida com Super Bond. O nome dela é Tech Bond, tá? Atualizando, porque teve meninas que perguntou, Aline, você conseguiu tirar a mancha daí? E ainda, gente, eu testei algumas, não deu certo ainda, mas eu vou testar a acetona e daí eu conto pra vocês. Eu acho que a acetona vai funcionar muito bem, tá? Bom, pessoal, olha só. Aí, aqui, vou pegar aqui e vou arrumar agora para vocês verem a tampa do vaso, tá bom? Então, eu vou guardar aqui. A aplicação vai ser igual em todas as peças, tá bom? Então, eu mostrei aqui pra vocês como vai ser nessa. Mas vocês podem fazer tipo assim, ó, uma florzinha assim, ó, de canto, assim, ó. Desse jeito aqui a aplicação. Pode colocar também uma flor só pra quem quiser fazer menos, ó. Também pode ser assim. O jeito que vocês quiserem, tá? Quem quiser apoiar mais flor, menos flor, vai ficar tudo maravilhoso e lindo, tá? Vou mostrar aqui a próxima peça para vocês. E assim ficou a tampa do vaso. Olha só que linda, pessoal, que ficou aqui a produção da tampa. É maravilhoso. Eu amo aqui esses pontos aqui, gente. É tudo para mim. Eu acho lindo demais esse jogo, e ainda com a aplicação, que é algo que eu amo. Então, esse jogo aqui tá nos meus top preferidos, do meu gostinho, que eu gosto, né? E aí, eu fiz aqui numa cor que vende bem, mas para quem quiser fazer colorido, pode mesclar as, clo as cores também, né? E o bacana, pessoal, é que dá sim pra fazer um jogo desse daqui em um dia, tá? Se você consegue crochetar um quilo de barbante fio 8 por dia, então, você pode ficar sossegada que você faz esse jogo aqui tranquilo em um dia, tá? Eu não fiz nenhuma das amarrações aqui, ó, nem aqui, ó, amarração não, é colagem, né? Porque eu queria saber, né, quanto de barbante que ia para fazer esse jogo aqui. De barbante liso, né, pessoal? Aqui a redinha do vaso, aqui eu coloquei as pérolas 10, olha só que lindas que ficou. E aqui, pessoal, vou mostrar outra peça, que aqui é o, deixa eu ver aqui, o encaixe. É o encaixe que tá faltando. Eu mostrar para vocês. Vou tentar estender ele aqui, gente, com uma mão só, porque fio 8 ele se assenta, né? Ó, daí tem aqui certinho o encaixe que vai lá no vaso. Quem quiser fazer dois tapetes, também dá, tá? Mas aí, quem quiser aprender a fazer o encaixe, aí eu vou ensinar até a videoaula do encaixe, tá bom? Olha só, ele fica assim, ó, coisa mais linda. Olha aqui. A medida também fica bem boa, sabe? Fica maravilhoso. Então, pessoal, ficou assim as peças. Eu vou pegar uma balança aqui e vou pesar tudo para mim ver quanto que eu gastei aqui de amarelo, tá bom? E olha só pessoal, aqui o jogo finalizado ficou pesando 939 gramas de barbante, né? Liso. Eu pesei aqui para mostrar para vocês que vai aproximadamente um quilo, e ainda tem ali uma sobrinha, né? Que dá para você fazer de repente uma florzinha. Se você, por exemplo, fizer um jogo, né? Igualzinho esse aqui. E fizerem, por exemplo, caramelo, você pode usar a sobrinha desse amarelo para fazer essas flores aqui, ó. E colocar no jogo amarelo, tá bom? Ou no jogo caramelo. <laughs> Não sei se deu para vocês entenderem, né? Mas eu acho que deu, né? Que dá para vocês aproveitar a sobrinha ainda para fazer umas florzinhas. E, gente, fica maravilhoso esse peso, né? Vou pesar aqui junto com as aplicações para gente ver quanto que vai dar. Esse vídeo, pessoal, vai ficar um pouquinho longo, mas vai ter bastante informação sobre este jogo aqui que eu gosto muito de vender no meu atacado para revenda, porque ele é bem lucrativo e eu amo trabalhar com jogos que eu consigo produzir eles em apenas um dia. Olha aqui, gente, com as florzinhas já tinha pesado aqui, ó, um quilo, né? Ó, um quilo e uma grama. Agora eu vou ver se eu consigo pendurar aqui... Opa, vou ver se eu consigo colocar todas as folhas aqui agora, <laughs> Espero conseguir. Vamos ver aqui, ó. Ixi, aí deu certo. Ó, 113 gramas vai sair o jogo completo. Lembrando, pessoal, que tem a cola quente, né? A cola quente pesa um pouquinho. Então, vamos supor que saia 1,50kg, 1,30kg. É isso aqui que eu gasto de material nesse jogo aqui. Maravilhoso, tá bom? E aqui só as flores, né? Ficou pesando esse peso. Quem quiser colocar uma flor só também pode colocar, que vai estar. Tá né, economizando aí, o seu jogo vai pesar ali um quilo, bem certinho, já com as folhinhas, né? Vai ser maravilhoso. Mas é isso então, pessoal. Vou finalizar aqui a colagem e aí eu venho mostrando para vocês o resultado final dessa lindeza. E eu finalizei aqui o jogo de banheiro, pessoal, e vim mostrar aqui para vocês. Esse resultado final que ficou incrível. Olha só, pessoal, os detalhes aqui deste jogo de banheiro ficou maravilhoso. A aplicação, pessoal, ficou assim, as florzinhas com as pétalas, eu fiz aqui, ó, tudo igual. E daí eu vou estar tá ensinando para vocês. Aqui, pessoal, tá mudando um pouquinho a cor, tá? Mas é esta cor aqui, o amarelo ouro, ele é uma cor bem forte e maravilhosa que que ficou. Ficou super linda aqui essa produção. E eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo de hoje, desse modelo, do jeito que eu faço, né? Esse modelo, pessoal, é o povo faz bastante esse modelo aqui, né? Mas eu tenho o meu jeitinho único de fazer ele, né? Que eu apenas gasto um cone de barbante, né? Liso e mais ali as florzinhas e ele fica uma medida maravilhosa bem confortável ali para usar no banheiro fica lindo vocês podem fazer também com sobra com resto de barbante né dá para vocês fazerem aqui o centro de uma cor e a borda aqui ó de outra cor então dá para fazer várias combinações. e às vezes aqui o jeito que eu coloco a câmera acaba mudando aqui a cor né <laughs> E essa aplicação aqui, gente, ela fica muito fofa, mas vocês também podem colocar outras aplicações. Eu vou ensinar mais vídeos aqui pra vocês de aplicação de florzinha. Tem essa daqui, vai ter outra. E, gente, aqui na tela pra vocês não tá aparecendo o brilho que tá este jogo aqui. Infelizmente, não tá aparecendo assim o jeito que ele é, sabe? Porque ele é incrível, maravilhoso. Esta flor aqui, gente, ela vai. Né, mudar de cor aqui, eu não sei como que faz para arrumar para ficar na cor exata, ó, porque ela tá mudando. Mas assim, gente, essa flor aqui, ó, tá muito, muito brilhosa. Só que a cor aqui do barbante acaba mudando, sabe? E é uma cor extremamente linda. Esse amarelo aqui, bem fortão, sabe? Vou mostrar aqui atrás da, da tampinha. Olha só como é que ficou aqui a tampinha. Tem aqui a redinha, ó, feita aqui. Coisa linda. E aqui é de amarração. Eu sempre faço de amarração, tá, pessoal? Porque eu acho mais rápido de fazer, tá? E aí, assim ficou o jogo aqui. Meu valor de venda para esse jogo, pessoal? Meu valor é de 80 reais para esse jogo. Porque eu uso bastante cola quente aqui e a cola quente é um pouquinho mais cara, né? Eu acredito que para vocês fazer essa colagem aqui na cola quente, vocês vão gastar uns quatro tubos de cola, mais ou menos, tá? Porque vai quase um aqui, né, em uma florzinha e uma folhinha. Essa florzinha ela é um pouquinho mais menorzinha, né? Então, vai gastar ali um tanto, mas eu acho que eu gastei de 4 a 5, né? Tubinhos de cola. Aí depende de quanto que você paga aí na sua cidade. Eu tava pesquisando, pessoal, e eu vi que se você comprar pela internet, tipo Shopee, eu acho que deve ser mais em conta, tá bom? E nas próximas vezes que eu tiver precisando de cola, vou comprar na Shopee que é mais em conta. A que eu tenho aqui em casa eu comprei para fazer uma encomenda que a cliente cancelou então eu comprei na minha cidade foi super caro eu devo ter pagado ali uns 150 reais né na escola veio bastante mas eu acho que eu paguei em torno de dois reais em cada cola ou uns um 50 né E aí gente ficou mais caro né o bom é quando a gente paga menos de um real por cola porque daí fica mais em conta que o trabalho né mas pessoal, esse foi o resultado de hoje e o meu valor de R$ 80,00 é no atacado para revenda. Por exemplo, a cliente tem que comprar acima de cinco jogos de banheiro, já vai estar tá valendo R$ 80,00. Porque, senão, eu vendo um jogo desse a 120 reais, né? Avulso. E se eu colocar na promoção, né? 100 reais, tipo Dia das Mães, né? Uma promoçãozinha. Eu vendo a 100 reais para cliente final, tá? Mas, dependendo da sua região, esse jogo aqui pode valer até uns 150 reais. Tem gente que vende até mais caro, né? É que aqui a minha região é mais em conta o crochê. Então eu tenho que acompanhar os preços daqui. Mas eu também vendo ele no atacado, né? E assim, pessoal, fica o resultado dessa lindeza. Se você não fizer ele com aplicação, né? Quiser colocar uma fitinha aqui, ó. Você também pode. E aí ele vai ficar um jogo mais econômico. Mas então é isso, pessoal. Se vocês gostaram desse vídeo, deixa aí pra mim o seu gostei, o seu comentário, me dizendo o que você achou desse lindo jogo. E em breve vai ter aí a videoaula pra vocês desse joguinho completo, feito com um cone de barbante Fio 8. E para quem tiver interesse aí, já pode se preparar, já pode pensar aí a cor que você vai fazer, né? Vermelho, amarelo, rosa, qual cor você vai fazer? <laughs> Né pessoal, então é isso, gente. Eu vou ficando por aqui no vídeo de hoje. Que ficou um vídeo bem comprido aí com vocês, mas é isso. Tá? Um beijo grande para vocês. Fiquem todos com Deus. E eu espero vocês no meu próximo vídeo. Tchau, beijos.